Olá, eu sou a jornalista Viviane Nunes, estou aqui com o professor Fernando Tourinho, diretor técnico do Clube de Engenharia do Brasil, que está localizado aqui no Rio de Janeiro. Professor, é um prazer estar com o senhor. Prazer, tudo meu. Eu gostaria que o senhor me dissesse como é que o Clube de Engenharia enxerga a tecnologia nos dias de hoje. A tecnologia, ela é a base do desenvolvimento, do crescimento, e ela é tudo na qualidade de vida das pessoas. Sem tecnologia, não há desenvolvimento, não há progresso e não há o crescimento do ser humano. Sendo assim, falando-se em tecnologia, qual é a importância dessa integração academia, indústria, tecnologia? A academia, através dos seus centros de pesquisa, né, ela está sempre fazendo coisas na frente da indústria. O mundo, ele hoje desenvolve tecnologicamente muito grande. Então, se não houver o casamento entre academia e indústria, há um hiato, há uma perda de tempo. E nesse momento do mundo, é impossível a gente perder tempo. Então, é fundamental que a indústria e a academia estejam antenadas, trabalhando juntos, para que possamos ter toda essa energia possível e o ganho de produtividade para as pessoas e para o país. Como é que o senhor enxerga, no caso do Clube de Engenharia, enxerga eventos como esse que a OpenCAD vai realizar na PUC? Ficamos muito felizes, achamos que essa é uma iniciativa muito boa, importante, ela deverá ser repetida sempre, porque é uma forma em que a indústria ela chega até a academia e a academia possa tomar conhecimento daquilo que está acontecendo na indústria, no mundo inteiro, as novas práticas, os novos conhecimentos, os novos processos. Então é de fundamental importância. E eventos como esse deverão ser repetidos no Brasil inteiro. Obrigada, professor. Não por isso. Quem quiser participar do Open Day na PUC, no Rio de Janeiro, é dia 24 de agosto. As inscrições são gratuitas, as vagas são limitadas. Saiba mais no nosso site www.opencad.eng.br.